Boa tarde, está no ar os Donos da Bola. Você nos acompanha pela tela da Band e também no site band.com.br/RS. Participa com a gente mandando o seu WhatsApp, o vídeo, através do 99224-1220. 99224-1220. Não tem como deixar de falar no programa de hoje sobre o Grêmio, que poderia ter vencido ontem, assumido a liderança, mas azar da liderança. O Grêmio fez um excelente jogo no Mineirão. 3 gols, belo futebol e você acompanha agora. Solo com pensarlo se acelera o pulso. Oh yeah, ya, ya me está gustando más de lo normal. Todo mi sentido va pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Despacito, sem pressa, vai chegando aos poucos na liderança. Alô, Corinthians, como diz Ribeiro Neto, daqui a pouco. Daqui a pouco a gente vai falar sobre esse empate do Grêmio 3-3 no melhor jogo do Campeonato Brasileiro até aqui. Mas antes quero um destaque. Simon Bianchini ainda está lá em Belo Horizonte. O teu destaque depois desse pós-jogo, imagino, tá de ressaca. Fala, Simon. Felipe, um forte abraço a você, a todos ligados nos Donos da Bola em Porto Alegre, aqui em Belo Horizonte. O Grêmio segue até o começo da tarde de hoje. Daqui a pouco já inicia o deslocamento até o aeroporto de Confins para retornar a Porto Alegre com 4 pontos na bagagem. O Grêmio avalia de forma positiva, mas ficou aquele gostinho de, quem sabe, ontem uma vitória contra o Cruzeiro na partida que foi definida pelo técnico Renato Portaluppi como melhor jogo do campeonato até o momento. Não é só uma visão do técnico Renato, viu? Inclusive, aqui o jornal Estado de Minas, na sua capa, traz a definição da mesma forma. Um dos melhores jogos do Brasileirão 2017 até o momento. Daqui a pouco mais destaques aqui da concentração gremista na capital mineira, Felipe. Beleza, valeu, Simon Bianchini. Está a concentração do Grêmio lá no hotel Ouro Minas, depois desse jogaço de bola. E hoje tem mais um jogo, expectativa também grande, né? Que o Internacional faça o seu papel enfrentando o Paraná Clube dentro do estádio Beira-Rio. Quero teu destaque também, João Batista Filho. O Internacional, Felipe Duarte, que contará com o retorno do capitão D'Alessandro para essa partida contra o Paraná do Beira-Rio, inicia uma sequência de 4 jogos no estado do Rio Grande do Sul, sendo 3 deles na sua casa, e tem também Klaus, que parece começar a se consolidar no sistema defensivo. Klaus e Danilo Silva deverão ser os zagueiros nesta noite, com Léo Ortiz no banco de reservas. É o que está projetando o técnico Guto Ferreira, que fez mistério, não revelou a escalação, mas é a tendência, Felipe. Beleza, valeu, João Batista Filho. Vamos agora centrar o Band do Esporte, mais destaques. Matheus Trindade. Tudo bem, Felipe? Boa tarde a você, boa tarde a todos. E tem confronto entre gaúchos hoje pela Série B do Campeonato Brasileiro. De um lado, o líder da competição, invicto até esse momento, Juventude, recebe o Brasil de Pelotas, que na última rodada goleou, venceu o Vila Nova por 3-0. Na sequência, a gente fala mais desse duelo que vai acontecer em Caxias do Sul. De volta com os Donos da Bola, agora sim, a gente vai começar o nosso debate, mas antes quero chamar a participação já de um telespectador. Lembrando, você pode mandar o seu vídeo pelo WhatsApp através do 992241220. Vamos ao primeiro recado. Aí galera, sou o Diego, Santa Maria, e dá-lhe Grêmio, hein? Esse ano vai dar, Baldasso, é nosso! Acho que ele representa a torcida do Grêmio hoje, né? Porque tá feliz, tá contente. O jogaço que aconteceu ontem no Mineirão, 3-3 contra o Cruzeiro, e que dá mais esperanças ainda ao torcedor. Quero a opinião de vocês. A gente tá acompanhando os melhores momentos aí. Foi jogaço de bola, né, gente? Baita jogo. Olha, vai ser difícil achar um outro jogo que consiga superar esse Cruzeiro e Grêmio, né? A gente projetava um jogo difícil, né, Felipe? O Cruzeiro é um time que eu acho que ainda vai crescer muito na competição. Não falo em termos de título, mas acho que é um time que vai se organizar e tem potencial para isso. E o Grêmio foi o Grêmio, né? O Grêmio jogando bola, né? É, não mudou, pode parecer simples e até ao mesmo tempo levar a ironia de alguns, não é? Mas o Grêmio não mudou seu estilo de jogo, né? E realmente se viu um Grêmio cada vez mais forte na competição. Olha... Uf.
Calma, tá, gente... não surta. Olha aqui, o negócio é o seguinte, deixa eu falar para vocês assim, ó. Era previsto que o Cruzeiro impôs dificuldades ao Grêmio, até porque o Grêmio não é o Real Madrid. Né? Mas eu quero... todas as coisas boas... O Grêmio não é o Real Madrid? Não, não é. Mas que conclusão brilhante! Nossa, não, assim mas... como o Real Madrid... Mas é boa alertar. Assim é boa como o Real Madrid também não é o Grêmio, né? É isso aí. É isso só aí. Veja só, hein? É que é bom alertar para as pessoas, às vezes, descerem no planeta Terra. Sabe qual é a curiosidade? O Grêmio jogou muito. Foi um baita jogo mesmo, fantástico. Ah, olha, um jogo eletrizante, vontade de ver. Mas, ao mesmo tempo, o Grêmio acabou não ganhando por algumas situações que não são usuais. Por exemplo, e olha, o que eu vou pensar aqui é apenas um detalhe. Todo mundo jogou bem, foi tudo fantástico, tudo bem. Eu tenho que reprisar isso para não ficar apenas o que eu vou falar depois, porque as pessoas que gostam de intriga, né? Que gosta só ver a coisa ruim, elas não elas fazem isso. Então, assim, ó. Tu vai irritar o Daniel. Não, né? Não é. Olha aqui, ó. O Kahneman, que não falha, falhou no primeiro gol. Falhou mesmo. O Jeromito, que não falha, falhou no segundo gol. O Grêmio tomou gols nas horas erradas. Tomou gol no final do jogo, no primeiro tempo. Tomou no início do segundo tempo e tomou um gol logo depois de ter feito o terceiro. Então, não é usual do Grêmio isso. Tá? Ao mesmo tempo, o jogo teve o placar justo, na minha opinião. Porque assim como o Grêmio perdeu outras chances, sim, por exemplo, teve bola na trave. Três mais. Bolas na trave. Então, foi um jogo parelho, um jogo fantástico, que serve como referência, né? E alimenta a expectativa do poder do Grêmio disputar as competições, né? Também mostre para alguns ufanistas e utópicos que o Grêmio não é o Real Madrid. É isso, pois é, o Grêmio não é o Real Madrid. Mas é o seguinte, tem alguma coisa do Grêmio que é igual ao Real Madrid nesse momento. A confiança, Ribeiro. O Grêmio está com uma confiança tão grande que até mesmo quando ele erra, como tu falaste agora há pouco, quando a zaga erra, quando não tem jogada trabalhada, ele faz gol de falta, como foi no último jogo contra o Fluminense. Ontem, quando o jogo não estava bem para o Grêmio, estava com dificuldade, o Grêmio faz numa bola parada também no escanteio o primeiro gol e aí readquire a confiança. Então, de certa forma, o Grêmio é óbvio que tecnicamente não é um time de estrelas, não é o Real Madrid, não chega nem perto do Real Madrid nesse aspecto, mas uma coisa importante, o Grêmio pode não ser o favorito ao título brasileiro nesse momento, nem nada disso. A gente tem falado a um time a cada semana, né? O melhor time da semana. O Grêmio tem se repetido sendo esse melhor time. Ele já é o melhor time do mês, já é o grande time do momento do futebol brasileiro. E até gol, quando dá errado... Esse gol do Grêmio tomou um gol de Grêmio. É. Yeah. O gol que o Grêmio tomou o terceiro foi o gol de Grêmio. Não, mas não tem mérito do Cruzeiro. Claro que tem, cara. Então, claro que também. Tem. Nós estamos analisando os pormenores. Cruzeiro não é o gol que está. Eu vou dizer só por que a gente tem que analisar. Porque ontem, não no final concorda, do jogo, Ribeiro. Desculpa, o torcedor do Grêmio estava frustrado. Mas tu não concorda que quando está tá dando tudo certo, não tem aquela história do time que é, pelo menos, propenso a ganhar um título, é para ser campeão. Sim, sim, sim. É que essa coisa de dizer que não é Real Madrid, aí parece que o Grêmio não é grande coisa também. Não é isso. Sabe por quê? Então, vou explicar. Eu vou explicar. Eu entendi, mas é melhor explicar. As pessoas eu não tenho torcedor do Grêmio frustrado não, ontem. E o Grêmio não vai ganhar todos os jogos. Mas esse resultado é uma vitória. Não, evidente, é o sinal de quem vai tirar ponto do Cruzeiro, né, Felipe? Mas assim, o que eu quero dizer para vocês é o seguinte, ó. Fora de casa. O Grêmio é um time encorpado, um time forte. Todos os elogios possíveis. Mas como não é Real Madrid, o Real Madrid também tem defeito. Mas onde é que tu tirou isso aí do Real Madrid? Ele tem também ações vulneráveis, como qualquer Ribeiro, time. Deixa eu ouvir o Daniel tentando falar. Interrompendo ele desde a Rádio Bandeirantes, na pista final. Calma, Daniel. Meu médico me disse que é baixa pressão. Tá fazendo o cara passar mal, Ribeiro Neto. É um exercício para não explodir. Bom, agora eu tô tranquilo. Então deixa eu falar. O negócio é o seguinte. Vou ter que fazer de novo. Vem cá, quem é que disse que o Grêmio é o Real Madrid? Não, eu não tô falando de ti. Não, mas não é que o teu cérebro, cara. Ribeiro, eu tô falando mas ninguém tá dizendo que o Grêmio é o Real Madrid. A torcida do Grêmio ficou por isso. Não, é que tu vive um mundo de fantasia. Não, primeiro, tu fica brigando com quem nunca disse. Tá brigando com quem nunca disse que o Grêmio é o Real Madrid. E diz que o sentimento, Daniel, do torcedor do Grêmio ontem era de frustração. Qual é a característica de um time como o Real Madrid? Característica, não qualidade. Vamos tentar chegar perto do Real Madrid. Qual é a característica de um time como o Real Madrid, um time europeu, um Barcelona, que o Grêmio possa ter? Grupo.
mais de um esquema tático, jogando com quatro volantes e tendo armação de jogada, não tendo a referência do Barros e jogando bem também. Então, o Grêmio é um time, Caco, que tu marca uma jogada, tu não anula o time. É. O Grêmio tem repertório. Eu acho que esse é o grande ensinamento de ontem, uma grande lição que o Grêmio apresentou ontem. O Grêmio tem repertório. Claro. Em Chapecó, naquele campo enlameado, o Grêmio jogou no contra-ataque, bola parada. Contra o Fluminense no Maracanã, quando o Fluminense roubou a bola, o Grêmio foi para o contra-ataque e cobranças de falta. E ontem, escanteio, cobrança de falta, contra-ataque, o Grêmio marcou 3 gols. Ou seja, a grande novidade desse Grêmio do Renato, pelo menos para mim, é ele não depende mais só da bola para propor o jogo. O do Roger era assim. Ah. Ou para não ficar nessa, Renato Roger, o Grêmio de 2016 e o Grêmio de 2017. Ele se renova, assim como o Ribeiro Neto. Está sempre jovem, rejuvenescido. Fala, Ribeiro. Ô Marcelo, vai por mim, vai dizer que eu não tô o cara. Meu. Sempre, Ribeiro. Eu faço as escolhas certas. É, por exemplo, eu só tenho Sky. Atenção, agora vamos oferecer uma oferta exclusiva da Sky. Gente, só vale para o dia de hoje. Olha só, você que assina o pacote futebol e é instalado na tua casa em poucos dias. São 2 decodificadores da Sky. E você ganha o acesso a todos os jogos do Brasileirão, Série A, Série B, pagando tão somente uma mensalidade. São muitos jogos. Marcelo Gama, Ribeiro, diga. Explique melhor a sua oferta. E uma pergunta, tá? Sim. Além dos jogos da Série A e da Série B, do Brasileirão, o que mais posso assistir, por exemplo? Olha só, Ribeiro, boa tarde mais uma vez a você. Boa tarde a você que está nos assistindo. Gente, essa é a melhor promoção da Sky. Olha aí. Porque, como o Ribeiro Neto falou, são dois decodificadores em alta definição. E você tem Brasileirão, Série A, Brasileirão, Série B, tudo no mesmo pacote, a economia. Você vê muito mais futebol. E além disso, olha só, além disso tem Copa do Brasil, mais Libertadores e todos os jogos, os grandes jogos no mundo. Além de filmes, documentários, desenhos, variedades. Gente, é a melhor promoção dos últimos tempos. É a melhor promoção dos últimos tempos. Então liga agora, porque só hoje o telefone tá aí. E ó, domingo tem Corinthians e Grêmio e Corinthians. Dependendo da localidade, instalamos ainda essa semana. O telefone 0800-009-6969, 0800-009-6969. Valor bem pequenininho para o mundo do futebol, Ribeiro Neto. Que legal, né? O mundo do futebol. Legal, o mundo. Gente, é uma grande oferta. Aproveite e peça já a tua Sky. São 2 decodificadores HD, mais acesso a todos os jogos do Brasileirão, Série A, B, Copa do Brasil, Libertadores e Campeonatos Mundiais. É um show completo de futebol com uma só mensalidade. Uma oferta válida para o dia de hoje. Ligue 0800-009-6969. Sky é você sempre à frente. Vai! Vou fazer que nem o Daniel Oliveira agora, como é que é? Me acalmar. Matheus Trindade, vamos lá. Tem interatividade. Fala, Matheus. Tem. Daqui a pouco um suco de maracujá para vocês aí, para dar uma acalmada também. O pessoal tá participando. Paulo César Martins diz o seguinte: entre coisas boas que o Renato trouxe, ele tirou uma também, colocou uma marcação muito baixa, trouxe o Cruzeiro para o campo do Grêmio. O Gustavo Melo diz o seguinte: time voando, pecou um pouco na marcação pela direita, mas é o melhor time em atividade. Estão de parabéns pelo bom futebol. O Marcos Jaime diz também que foi um grande jogo ontem. Infelizmente, o Grêmio não vai vencer todas. E o @meugrêmio1903 dá uma reclamada ali, perguntando se o problema dos goleiros do Grêmio é da preparação ou dos atletas. Todos estão muito mal, na opinião do torcedor, em relação aos goleiros, Felipe. Daqui a pouco a gente debate um pouco mais sobre isso, Matheus. Só que antes eu quero voltar a Belo Horizonte. Simon Bianchini segue lá na concentração do Grêmio. E ontem aconteceu algo bem interessante. Fala mais sobre isso aí, Simon. Felipe, bom, voltando aqui da concentração gremista na capital mineira. Ontem, técnico Renato surpreendeu, de certa forma, na escalação. Tirou o capitão Maicon após 2 partidas, jogando com aquele esquema com 4 volantes. Mas o que fez o técnico mudar a equipe chamou a atenção. Ele disse que escalaria, inclusive, o Maicon entre os titulares para começar o jogo. Mas o capitão gremista, na tarde de ontem, teve uma conversa com o comandante e pediu para ir para o banco. Porque estava sentindo o ritmo de jogo, porque a forma da equipe atuar também foi modificada e por outro motivo. Também para não prejudicar o andamento do time. E ele sacou o Maicon, iniciou o time com o Everton. E o Maicon
falou justamente sobre esse assunto, essa conversa que ele teve com o técnico Renato. Não seria justo, de repente, ter um companheiro em condições melhores que eu, num jogo tão importante como esse, de repente eu não ia poder render meus 100%, que o professor Renato espera, que meus companheiros esperam, né? Então achei correto chegar, né, pela liberdade que ele dá para todos nós no grupo, deixar claro isso para ele, né, que eu não estou em condições ideais dos meus companheiros, mas que logo, logo eu vou estar e ele vai poder contar comigo. Né, então passei isso para ele, para que ele ficasse à vontade e pudesse, de repente, colocar um outro, né, que estivesse no nível acima do meu, junto com os companheiros que estão jogando. Né, que foi o caso do Everton, que entrou, fez gol, nos ajudou, né, e quase a gente saiu com a vitória daqui, que era o que a gente queria. Né, então foi mais ou menos isso daí. O Renato é um cara muito transparente com todos os jogadores, né, dá liberdade para todo mundo, um cara muito correto, né, então achei que da minha parte, até porque por onde eu passei eu sempre fui muito, muito bem esclarecido com as coisas, né, sempre falando a verdade, né, então por esse momento que a gente vive eu acho que eu tinha que ter essa conversa com ele, deixar bem claro o que eu pensava e que eu estou pensando no grupo, que eu quero ganhar igual todos, né, eu acho que o mais importante é o time estar bem. Tá aí o capitão Maicon. Detalhe é o seguinte, né, Felipe? O Grêmio já tem uma sequência importante de jogos. Quinta-feira contra o Curitiba, às 9 horas da noite, lá na Arena. Depois, no domingo, tem jogo contra o time do Corinthians. E o detalhe é o seguinte, o Grêmio vai preservar pontualmente, num jogo ou que outro. Vai depender também de um exame que os atletas vão fazer na quarta-feira para saber quem vai ficar à disposição. Lucas Barrios e Miller Bolanhos devem voltar contra os paranaenses. Já o jogador Kahneman está fora, saiu ontem reclamando de dores musculares, será reavaliado, mas não deve ter condições de jogo. Legal essa informação do Simon, entrevista com o Maicon. O Renato falou na entrevista coletiva, elogiou o Maicon, chamou de sujeito homem. Chegou e disse, olha, Renato, eu quero jogar, mas não estou 100%. Vou acabar mais atrapalhando do que contribuindo. Eu elogio a atitude do Maicon. E o mais importante disso é esse revezamento que o Grêmio vai ter que fazer daqui para frente, porque o Grêmio tem jogo contra o Coritiba no meio da semana, quinta-feira. Depois tem o Brasileirão, ainda pelo Brasileirão contra o Corinthians. Em seguida vem Copa do Brasil, Copa Libertadores. Então o Grêmio tem que fazer um sim e um não. Provavelmente o Grêmio contra o Coritiba vai fazer um time mais misto, digamos assim. De repente o Maicon nesse aí pode jogar. O Maicon vai voltar, não. O Renato disse que vai com o titular. Mas o Maicon volta e o Arthur vai fazer a do Ramiro. Pois é, e aí porque dá uma segurada. O Ramiro está suspenso? Eu acho que é muito simples. A situação do Grêmio é muito confortável, o Grêmio e Corinthians no brasileiro. O Coritiba é o terceiro. Sim. A diferença, hoje, o primeiro e o segundo estão duas rodadas à frente do terceiro e do quarto. Então, se eventualmente o Grêmio não conseguir uma vitória contra o Coritiba, o Grêmio tem um confronto direto contra o Corinthians. Então, acho que o Grêmio tem que preservar, se houver a necessidade do jogo contra o Coritiba, que não vai mudar muito a posição na tabela, e depois jogar tudo contra o Corinthians no confronto. Se tiver que ter uma vitória, é melhor que seja contra o Corinthians, por mais que o resultado contra o Coritiba seria, digamos assim, mais surpreendente, né? O mais complicado, na teoria, seria jogar contra o Corinthians. Né? E o Maicon, ele só vai melhorar, ele não está 100% fisicamente, ele próprio reconhece, ficou visível no jogo contra o Fluminense lá no Maracanã. Ele só vai melhorar tendo ritmo de jogo. Ele vai jogar agora contra o Curitiba. Se melhorar nos treinamentos, vai ganhar a vaga de novo no time. Eu acho natural. As coisas vão se acomodando naturalmente. O momento, quando é bom, o Ribeiro Neto tem razão. A imprensa vive de exageros, né? A atitude do Maicon, que é uma atitude que a gente tem que elogiar, mas calma, né? Daqui a pouco ele vira um mártir do Grêmio, né? O que o Maicon fez, ele apenas agiu de forma honesta com o técnico. Hoje o cara honesto vira capa de jornal. Honestidade tem que voltar no currículo Vitti agora. E atenção, eu também sou honesto. Mas não foi legal, vamos elogiar. Não, foi legal, ele não tem condição de disputa técnico, então sem condição de jogar, tudo bem. Ele podia aceitar o carteiraço, porque a volta dele seria um carteiraço. Não, mas aí seria errado, né? Pois é, e então, ninguém ia falar nada, todo mundo ia ficar dando pau no Renato. Ia estourar era no Maicon. Também. Ia estourar nele, porque ele não estaria bem. E no Renato, a gente... A verdade é que ele tinha... O Renato botou a força, o capitão... A verdade é que ele tinha que sair do time. E a maneira que saiu foi perfeita, foi ótima, ficou boa. Bem armado. Foi bem estruturado a conversa. Armado, não sei se é a expressão correta. Tá bem. Talvez de alguma forma bem articulado. Bem feitinho. Não, porque armado. Ribeiro tá pensando que foi novela isso aí. Foi bem feitinho, tá bom. Acho que ficou bem pra todo mundo. O Renato chamou, conversou com o Maicon, Ribeiro. É isso aí. Perguntou, tu tá bem? Não, não tô legal. O Bolanhos ficou em Porto Alegre também. Não tô legal.
O time tá dando conta do recado. Se eu voltar agora, eu posso atrapalhar. Deixa assim. Tu nunca fica doente, né? Tu não deixa trabalhar, tu sempre fica aqui. Tá, à disposição. Tu nunca me deixa porque, falar. E por que, que tu não fala pro Caco assim? Caco, hoje eu não tô bem pra fazer esse jogo. Não, né? Tá, mas isso aí é que nem Grenal. Grenal, ninguém tem dor de garganta. Todo mundo pronto na semana Grenal. Mas na verdade, aí tu me deixou assim. Aí, na verdade, ele pode estar jogando melhor, né? É, e aí pra se preservar de lá. O Ribeiro acordou com a unha encravada. Tá jogando bem, ó. Como é que vai sair do time? Tá jogando bem. E tu joga tão bem que tu não toca a bola pra ninguém, é fominha. Tu acha? Tu é o Arthur que não, tem toda habilidade, mas segura a bola. É, tá Alessandro, que tu diz que é mais. Eu acho que o Ribeiro tá muito centralizado, que ele tem que articular mais pelas pontas e coisa. Tá muito centralizado. Tem que jogar de extrema. É. Eu me calo diante dessa crítica. Não é crítica. Não é crítica. É apenas o reconhecimento ao teu grande futebol. Uhum, sabe o que me chamou a atenção ontem? O Kahneman, na saída de campo, falou para o Simon que já tinha um pré-acerto com a comissão técnica, que alguns jogadores seriam preservados contra o Curitiba. E ele disse, eu acabei estourando antes. E o Renato desmentiu isso na entrevista. Eu acho natural o Grêmio começar a preservar, fazer o rodízio. Não é rodízio. O Kahneman está fora, né? O Ramiro está suspenso. Veja, dois lados. O Léo Moura está descansando. Não, o Léo Moura está machucado. Está machucado. Mas o Edilson precisa de ritmo. O Bolanes deve voltar. Esse sim. Bolanes pode voltar. Então, normal, beleza. Mas por se tratar de um jogo em casa, eu não sei se vai ser tão assim. Pode correr. Claro, ele vai começar, ele diz, com os titulares. Mas dependendo do resultado, ele pode fazer uma substituição. Eu acho que ele vai poupar o Luan. Eu acho que vai depender dos treinos também. É. Sempre tem uma revisão durante o treino de alguém que está sentindo uma dor ali. Não ele tô... pode botar o gringo, esse seu. Tem o Gata Fernandes. Gaston Fernandes. O Barros vai ser reavaliado. Enfim, opções não faltam no técnico Renato Portaluppi. Isso aí, cara. Que loucura, hein? Olha. São as opções. Muitas cartas no baralho à disposição do técnico Renato Portaluppi. Muitas opções também com Daniel Oliveira. Tá aqui, ó. Frigigold. Manja o Ribeiro quando fala, faz aquele bifaço e tal. É feito na Frigigold. Por quê? Porque o alimento fica muito mais saboroso, saudável. Batata frita aqui na Frigigold sem óleo. Omelete na Frigigold sem óleo, carne, peixe, frango, sem óleo, meu amigo. Tá pensando o quê? Isso aqui é qualidade de vida, não é, Leonardo? É verdade, Daniel. Pra você que tá em casa e já recebeu do seu médico a ordem, opa, pra parar de usar o óleo na alimentação, que sabe, meu amigo, que faz mal pra sua saúde, quantas pessoas a gente conhece que sofrem com diabetes, com pressão alta, mas principalmente com colesterol alto. Gente, olha as imagens. Qualquer tipo de fritura e qualquer tipo de cozimento você prepara nessas panelas. E então, fica uma beleza. Fica uma beleza, né, Daniel? Fica uma maravilha. Batata frita, aquela chuleta aí, a cebolada, qualquer tipo de fritura. E também qualquer tipo de cozimento você prepara. Isso aí. Zero. Zero de uso de óleo. Então, prepare o telefone já, porque tem promoção especial para os donos. Vamos lá, hoje, os próximos dois minutos. Os próximos dois minutos já vão estar garantidos nesse lindo conjunto de panelas, gente. Um conjunto lindo de panelas com as quatro peças. 300 reais de desconto, Daniel. Para quem ir ligando agora, então. Vai rapidinho, ligando aí. Rapidinho, rapidinho. 40-03-42. Está no vídeo o telefone. 40-03-42. Gente, olha aqui, ó. É somente dois minutos. Dê o toque agora. Você já garante. Gente, 300 reais a menos, então pega o telefone e liga aí que tá valendo 300 reais de desconto para quem der o toque agora. 40-03-4220, qualidade de vida, olha aqui ó, praticidade é com a Frigigold. 40-03-4220, Daniel. O telefone tá na tela, hein? 40-03-4220. E para limpar uma barbada, passa o papel toalha aqui e ela tá zero bala de novo, é uma beleza. Frigigold, o Felipe Duarte. Beleza. Daniel, olha só, vamos acompanhar mais um recado aqui de torcedores. O pessoal está contente, tem colorados também participando, através do 992241220. Oi, boa tarde. Será que já não passou da hora de o Grêmio ir atrás de um goleiro que dê confiança? Porque o Marcelo Groy, eu acho que já era, né? Um time que está ganhando de 2-0. Tomar 3, deixar empatar um jogo contra o Cruzeiro no Mineirão? Debate rapidinho aqui, Caco. O Grêmio precisa de outro goleiro? Acho que é bom ter um reserva, mas o titular é o Marcelo Groy. Ele até ontem não foi tão bem assim. Mas acho que existe um preconceito com o Marcelo Groy, todo momento se cobrando do goleiro. É um grande goleiro, acho que é um grande goleiro do Grêmio e não precisa um titular, precisa um reserva. Acho que o Grêmio não tem reserva para o Marcelo Groy. Ribeiro Neto.
Tá, o Goulart ainda é o titular, aquele estágio, a exigência está lá em cima do Grêmio, né? Certo? Eu falei que o Kahneman falhou, o Jeromel falhou, e o Goulart falhou no segundo gol, passou embaixo do corpo dele. Mas, gente, calma, né? Calma. Daniel, eu não tenho gostado da temporada do Groi. Confesso que não está me agradando, embora reconheça que ele tem muita qualidade. Terceiro gol, a bola raspou no Thierry, ele foi bem no canto, tentou e não conseguiu. Agora o segundo, eu concordo com o Ribeiro, a bola passou embaixo do Groi. Achei que os gols que ele sofreu foram defensáveis, não foram falhas, foram defensáveis. Matheus Trindade. O pessoal tá na bronca aqui também, viu, Felipe? O Juliano Tavares, por exemplo, dizendo: o Grêmio está muito bem, mas o Marcelo Groi está muito mal. Rodrigo Trindade: Grêmio com o Filipão iniciou a era retranca no futebol brasileiro. Com o Renato, inicia a era ataque, futebol sem medo de perder. O Pablo Fernandes diz o seguinte: tá tudo certo, só deu um nana neném ali no início do segundo tempo, mas tá jogando o fino da bola, dali Grêmio, diz o Pablo. E o Carlos Ribeiro diz o seguinte: desde quando o Ribeiro inventou que o Grêmio é o Real, não rateia, Ribeirinho. É o recado da galera aqui no programa. Não rateia, Ribeiro Neto. Bom, vamos virar a chave agora. Falamos de Grêmio, vamos pro Internacional, que joga hoje à noite no estádio Beira-Rio, pela Série B, contra o Paraná Clube. João Batista Filho acompanhou o dia-a-dia, o trabalho do Internacional, e nos informa de que forma o Internacional entra em campo hoje. Fala, João. Tudo bem? Boa tarde, Felipe Duarte. Boa tarde para todo mundo do Donos da Bola. O Inter começa hoje contra o Paraná à noite aqui no Beira-Rio. Uma sequência de 4 jogos, 4 partidas no estado do Rio Grande do Sul. 3 delas em casa e só no próximo sábado contra o Brasil de Pelotas no Bento Freitas, mas é aqui pertinho. Isso óbvio que é comemorado. O Inter hoje está a 5 pontos do Juventude, que é o líder da Série B, e tem a mesma pontuação do quarto colocado na zona do G4, da zona de classificação para a próxima Série A do Campeonato Brasileiro. O objetivo a partir de agora é dar um upgrade, começando na noite de hoje, começando uma arrancada definitivamente, até porque Guto Ferreira terá o tão sonhado tempo. Os jogos começarão a ser mais espaçados a partir de agora, o tempo para trabalhar. O time será titular, com voltas importantes. O Hernando está fora, acontece que ele tem uma lesão muscular, volta a trabalhar apenas amanhã, assim como o Carlos, atacante que sofreu um entorse. Por isso, a dupla de zaga com Danilo Silva, que voltou aos treinamentos, e Klaus, porque o Léo Ortiz perdeu por critério técnico a titularidade, e na esquerda a projeção é de Carlinhos. O meio de campo com o Dourado e o Fabinho retorna de suspensão, Cirino na ponta direita, D'Alessandro armando o time, e na ponta esquerda o Wendel, no ataque Nico Lopes. Brenner, mais uma vez, não está assim tão prestigiado. Aliás, o técnico Guto Ferreira teve uma conversa com o jogador na última atividade nesta segunda-feira. Outro detalhe importante é que Joanderson, um menino das categorias de base, centroavante, está emprestado pelo São Paulo, lá os paulistas, emprestado até o final de 2018 no Internacional, passou a treinar com o grupo principal e pode ser uma novidade até pelo Brenner estar perdendo um pouco de espaço aqui no Inter. Felipe Duarte. Beleza, João. Pois é, esse Internacional que vai entrar em campo hoje é um pouco de mistério, né? Porque o Guto não teve tempo para treinar, o Inter está concentrado e não se sabe qual time que vai jogar. Carlos segue fora, o Edenilson preservado. Vocês estão apostando numa escalação? A gente está vendo as imagens aí do último jogo. Olha 2008. Só, o último jogo, Inter e Paraná, 2008, foi pela Copa do Brasil. Nossa, quanto tempo, né? Exatamente. O Juliano jogava pelo Paraná Clube. E olha que tinha uma época que era pior, né? Eu me lembro quando o Paraná tinha Carlos Alberto Dias. Foi aí que o Juliano se revelou pro Internacional até, né? Nesse time foi. Do Paraná. E o Inter contratou o lateral direito Ângelo também, nesse Paraná. Década de 90, né? O Paraná tinha Carlos Alberto Dias, que o Paraná chegou a ser toca da dupla Grenal. Depois o Maurílio jogou no Paraná e aí o Paraná virou toca do Inter. Não, o Maurílio fazia gol no Inter. O antigo Colorado incomodava também, que é o Paraná, o Colorado, mas Pinheiro. Isso, né? Isso que é vermelho e azul. Camisa, o antigo Colorado incomodava também. O Paraná já foi também. Um clube rico, tá? Já foi um clube rico. Quando ele foi formado, ele foi um clube rico. Tinha muito dinheiro. Um social rico também. Quem é muito ídolo lá no Paraná é o Chapinha, o Tarcísio Gonçalves. Sim, Chapinha, sim. Deu títulos lá da Série B do Paraná. Eu entendo um pouco o torcedor Colorado na rabugento, sabe? O problema é o seguinte. Aí, só para pegar os últimos momentos, tá? Ele vê aquele horror lá entre Santa Cruz, aquela coisa horrorosa. Aí ele vê o Grêmio
seu rival jogando esse fino da bola. Aí ele vai para o Inter e Paraná. É óbvio que a exigência aumenta. Essa comparação e a dualidade Grenal não adianta. É, então o time do Grêmio está jogando... Lembrar dos memoráveis jogos do Inter e Cruzeiro. É velho, né? É, mas... eu me lembro. Inter e Cruzeiro. Aí ele sejamos francos, a Série B é uma competição depressiva. É, aí ele vê o rival jogando o fino da bola. Aí vai ver o seu time do coração, é um horror. É óbvio que a cobrança vai ser maior, a pressão vai ser maior. Não tem crédito, é do jogo. Isso aí é a grandeza que impõe, né? Mas hoje tem que ser a força se o Inter tem que começar a ganhar, né? É importante esse negócio da cobrança. Até o Daniel pode trazer mais detalhes. O Tcheco deu uma entrevista, né? O Tcheco. Sobre isso, a importância que o jogador é mais cobrado para o clube grande. É muito pior. O Tcheco está de dirigente do Paraná. Gerente executivo. Eu perguntei para o Tcheco justamente sobre isso, né? Porque se fala que de repente a Série B ela tem que ser diferente, ou tem que jogar a Série B de uma forma diferente. Eu perguntava para o Tcheco, pô, vem cá, isso procede? Porque o Tcheco foi campeão da Série C e foi campeão da Série B. Então o Tcheco sabe como é que se disputa uma competição assim. E ele dizia, olha, a grande questão é que a pressão acaba interferindo, né, na atitude dos jogadores. É difícil jogar a Série B por isso. Porque, convenhamos, né? Se tu vai cair numa divisão em que os adversários são mais fracos, a tendência é que essa competição seja mais fácil. É tudo, né? Deitar e rolar, né? Claro. Mas aí ele também explicou, é que na Série, tu vai jogar um jogo de Série A, os times, eles marcam, mas eles jogam também. Deixa e espaço. Permitem espaço, né? Olha lá, Daniel. E isso não acontece na Série B. Aquela goleira lá, por que podem fazer voltar aquela goleira lá? É. Por favor! Volta, goleiro. É a rede do Beira-Rio. Ela com essa coisa quadrada aí. Essa goleira, chata, esse tipo, nesse aspecto eu sou tradicional. Eu acho bonito esse tipo de goleiro. É. Maracanã, viu? O gol do Luan de falta, a bola entra diferente. Oh, é isso aí. Fica bonito. Escorre, né? É, o gol do Edilson. Volta enfim. Com a rede do Beira-Rio. E a rede xoxa aquela. Não, é. Essa quadrada falava... é uma coisa fria. Parece um quadrado. Parece jogar pimbolim. Vai jogar pimbolim. Não, mas já começa que pimbolim não tem goleiro, é buraco. Né? Mas é um buraco quadrado igualzinho. Pebolinha gosto... tem rede, ô Ribeiro. Não é, mas é um quadradinho, olha igual. Lá, espetáculo. Nilmar. O Nilmar está em Porto Alegre. É, o Nilmar está em Porto Alegre, ele vai viajar para o Paraná agora para tirar uns dias de férias. Que pena. Não tem nenhuma negociação com nenhum clube do futebol brasileiro. Ah, é? Mas a esposa dele não está inscrita na faculdade. Sempre quando o Nilmar vem, a esposa está inscrita. Esse tipo de o que eu queria falar em relação ao Tcheco, esse tipo de, a declaração do Tcheco só corrobora com o que disse o técnico do Internacional em relação à sua estratégia física de Série B. Foi um aspecto que o Tcheco falou também. Essa questão de mesclar o time, poupar jogadores, é para que o Internacional tenha muito mais força física do que tanto técnica. Inclusive, o André Luiz andou falando com alguns jogadores logo que chegou, né? Para jogar um pouco... Não vamos jogar tão bonito assim. O mais importante é ter força física. O Inter, né? Jogar bonito assim, mas... tá uma galáxia só, né? Não. É uma galáxia. A gurizada queria enfeitar. Os mais novos queriam enfeitar. É. Não é que estavam jogando, estavam querendo e não estavam conseguindo. É óbvio. Tava, realmente estava complicado. Então, acho que é importante esse aspecto físico. Mas agora tem uma questão aí. Quando é que o Internacional vai ter o seu time? São 6 meses, o Guto não tem nada a ver com isso, mas o Inter ainda não tem o seu time titular. Isso é verdade. Isso é muito complicado. Tanto que a gente está discutindo qual o time que vai entrar em campo hoje. Isso aí, né? É o planejamento equivocado do futebol do Internacional. E não dá para passar, não. Eu não vou passar. Tá certo. Ô, Matheus Trindade, traz o teu recado aí. Pois não, o pessoal está participando aí na expectativa para o jogo de hoje. O Douglas diz que o mínimo do mínimo, uma vitória, pelo amor de Deus, diz o Douglas aqui na interatividade. O Léo, hoje é sofrimento e o resultado imprevisível. A única certeza é que o Inter não vai jogar nada. Está confiante o Léo em relação ao jogo de hoje. O Maicon Fraga, vão ser jogos difíceis em casa. Os times vêm fechados e o Inter... tem tido problemas com isso. Pessoal, ainda está com o pé atrás com o Internacional, Felipe. O Daniel Oliveira já deu uma dica hoje, né? Se o jogo estiver ruim, você faz, ó, se acalma um pouco. Ou então, presta atenção no recado que ele vai dar agora. É, rapaz, esse aqui é jogo bonito sempre, rapaz. Não tem esse negócio de que tem que jogar feio, mas tem que ganhar. Esse aqui você ganha jogando bonito. Descobri agora o valor da parcela. Olha, gente, tá caindo de maduro. 3810700, já está o telefone na tela e quando você souber
o valor da parcela do ativo. Aí é para explodir a central, né, Luciano? Com certeza, já pode liberar a central aí no 3810700, porque eu garanto que você não vai mais passar frio entre quatro paredes. Opa, você vai ter muito mais emoção e vai deixar os momentos a dois muito mais intensos e prazerosos. Você vai surpreender sua parceira e você vai dar e receber muito mais prazer. Então acenda esse fogo da paixão e mande para bem longe esse friozinho. Você tendo o ativo, você vai ver que ele é um poderoso estimulante que faz o maior sucesso, porque ele não vicia e age por vários dias no seu organismo para você aproveitar muito mais. E o grande, mas grande diferencial é que ele não altera a pressão sanguínea e pode ser usado por homens de todas as idades. Agora, vamos falar em promoção, tá? A parcelinha realmente é pequenininha. Liga na central 3810700, preço super especial. Porque eu vou falar, é um torra-torra de São João, gente. Vou falar a parcela, hein? Vai, fala, fala. Pode Daniel. Ser? Vai, então vai. Tá, a partir de R$27,14. Mas isso é brincadeira. Cara. É muito pouco. Guarda umas moedinhas por dia e você vai ter prazer por vários dias. E olha, gente, primeiro pagamento... Só lá no mês de agosto. Você vai usar o ativo, comprovar que é bom e só depois paga. E temos também os pacotes promocionais cheios de desconto e a entrega ela é grátis e sigilosa para todo o estado. E tem mais. Ligando nos próximos 10 minutos. Opa! Temos. Opa, vamos lá. Presente em dobro na compra do ativo. É. E olha, vale a pena, gente. Selecionamos presentes maravilhosos. Boa. Tem que dizer que está assistindo os donos da bola. Estoque do inverno tá aqui, ó. Tá com frio. Tá aqui, gente. Tá com frio o quê, rapaz? Vai se esquentar com o ativo. Vai se esquentar, exatamente. Ó, você chegar confiante, com potência na hora H, é só com o ativo. 3810700, promoção valendo nos próximos 10 minutos. Diz que está assistindo os donos da bola para participar. 3810700, tá aí, parcelinha mínima. E começa a pagar só em agosto. Tá bom, né, Daniel? Tá excelente. Melhor impossível. E aí pode ser goleira quadrada ou véu de noiva é correr pro abraço. 3810700. Tá aí o telefone na tela, Felipe. E quem está na marca do pênalti hoje é Ribeiro Neto. A pergunta de Robson Santos, aqui de Porto Alegre. Qual é o pior Inter, Ribeiro? O de 2016 ou o de 2017? Tu sabe que essa é uma pergunta... Que baita pergunta. Bem complicada de responder. Bem complicada. Eu diria que eles são muito parecidos. Né? Mas eu quero acreditar que tem uma coisa que o de 2017 tem. Até porque tem essa responsabilidade, né? Que é um pouco mais de atitude, indignação. Porque eu quero crer que eles sabem da responsabilidade que eles têm. Né? Os jogadores do ano passado não se deram conta, e quando se deram conta já era tarde, né? Então nesse ponto eu vejo isso. Agora, os dois times não têm padrão de jogo, então, ainda tem a possibilidade de adquirir, né? Essa é a vantagem desse ano, mas neste momento, tu que gosta de hashtag, neste momento não tem padrão de jogo, não tem mecânica, as individualidades pecam, tá tudo ruim. É hashtag, faz a hashtag aí. Então. Hashtag, tá tudo hashtag deste momento, a coisa tá pega. Valeu, Ribeiro Neto. Vamos lá, os destaques do programa da Regina de hoje. Boa tarde, Regina. Oi, boa tarde, Felipe, tudo bom? Boa tarde, pessoal. Que frio, hein? Coisa boa uma sopinha, coisa bom vinho, né? Pois é, a gente vai falar aqui de um festival bem legal que vai acontecer em Porto Alegre, que é Vinho e Tango. Harmonização perfeita, tá bom? A gente vai explicar tudo pra você daqui a pouquinho. Falando em sabores, você já experimentou ketchup e mostarda de banana? Ah, pois é. Muito mais natural, muito mais saudável. E a gente vai mostrar pra você também aqui no programa da Regina. Bom, também tem Evandro Rasi. É óbvio que conversou com uma grande estrela, que é Vanessa da Mata, que faz show hoje aqui em Porto Alegre. Esses e outros assuntos, muitos outros assuntos, aliás, no programa da Regina, tá, Felipe? Tô esperando vocês aí, donos da bola também. Beleza, fiquei curioso aí com o ketchup. Como não, está. Eu vou dar aqui, ó, atenção, Regina e produção do programa da Regina. O Felipe, ele tem essa carinha de Gardelon aí, vocês viram bem, né? Ele é meio cubano, meio, né? Ele tem esse bigodinho e tal.
ele tá louco para dançar tango aí no programa de vocês. Não, tá? não, então, deixa assim. Por favor, não deixe ele carente disso. Isso aí é um esquema do Ribeiro para convidarem ele de novo. Ele quer se autoconvidar. Não acredito. Foi um vexame o Despacito. Eu não sei dançar, vou pisar nos pés das pessoas aí. Não acredito. O nosso dançarino é o Ribeiro Neto. Ou o Matheus Trindade. Matheus, também se arrisca. Arrisca os passitos ou não, Matheus? Sim, por suposto, Felipe. Mas olha só, vamos falar de peleia que vai acontecer hoje. Confronto entre gaúchos pela Série B do Campeonato Brasileiro. 7-15 no Alfredo Jaconi, Juventude e Brasil de Pelotas. O Brasil vem de vitória, venceu o Vila Nova por 3-0, jogando no Bento Freitas. Nesse momento é o 12º colocado, com 11 pontos, 3 vitórias, 2 empates e 3 derrotas. E o Juventude, por outro lado, é o time invicto, único na Série B no Campeonato Brasileiro, que ainda não perdeu, vem de empate contra o Santa Cruz, lidera a competição com 18 pontos. Provável Juventude, Matheus Cavicchioli, Vinícius Domingues, Juan Renato e o Maurício, Fael, Diego Felipe, Juninho, Leilson e Ramon, mais à frente o Thiago Marques. No Brasil, Eduardo Martini, Wender, Evaldo, Leandro, Camilo e Marlon, Leandro Leite, João Afonso, Bruno Lopes, Wagner e Rafinha. Mais à frente, o Lincoln, lembrando, 7-15, Juventude Brasil de Pelotas, lá em Caxias do Sul. Se enfrentam os dois gaúchos, né? O Juventude é o primeiro com 18, Brasil de Pelotas com 11. Você acha que o Juventude vai segurar lá em cima? Não. Você direto na lata? Não deu nenhum mais sapatinho. O Juventude está melhor que o Juventude do Campeonato Gaúcho. Ele se reinventou para o Campeonato Brasileiro, para a Série B. Acompanha, acredito, Daniel. Eu acho que nessa rodada ele consegue. É. Mas nós estamos na 9ª rodada. Hashtag nessa rodada. Mas ele tá se voltamos na sexta-feira que vem, porque quarta e quinta-feira tem Copa das Confederações aqui na Band. Hashtag na tela da Band. Até sexta. Tchau, tchau.